E começa mais um jogo Real e River. Só aqui na Rádio Monte Roraima FM. Esporte também é cidadania. Voltado, o árbitro estava muito próximo e pintou ali um amarelo para o Jefinho. A Federação Roraimense de Futebol informa cartão amarelo que do Real, ali Jefinho e também camisa meia dúzia Edmilson para a cobrança, formando a parede humana, camisa número 7 Mangaba e o meia dúzia o Mossoró. Pegou firme. Viu o árbitro, marcou penalidade, é a oportunidade do Real, do Esquadrão do Interior empatar. Completar aqui o empate aqui no estádio Canarinho. Ali bateu, agora que só vai de cabeça. A bola tira de qualquer maneira. A zaga recuperou ali. O chave. Travesseiro! Travesseiro!